Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Deixa eu ver se consigo mostrar aqui pra vocês. Ah, a lanterna tá... Deixa eu arrumar aqui a lanterna aqui. Ah, isso, agora sim. Olha lá. Certo? Agora acho que vocês estão vendo bem ali, correto? Bom, pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Pra quem conhece aqui a história do lugar, certo? É, hoje eu vim me aperfeiçoar mais na história devido ao vizinho aqui do lugar, certo? Que eu fui passar informação para ele sobre a gravação aqui, para que não acha, não pensar que tá invadindo, ladrão, algo do tipo, certo? Então é sempre bom estar avisando, tá? E ele me informou um pouco melhor sobre a história aqui do local, certo? Bom, pessoal, vou mostrar aqui para vocês, ó, um pouco, tá? E vindo aqui ao lado, quando eu comecei as filmagens aqui ao lado, ainda tinha aqui um resto de uma casinha de madeira aqui, ó, vocês lembram? Bem aqui, ó, exatamente aqui nesse lugar, certo? Exatamente aqui, ó. E eu sempre fui um pouco mais longe ali para mostrar o local, dizendo onde havia a casa, certo? Então tem essa casa aqui e aqui havia uma casinha de madeira e uma continuação para lá. O que acontece, pessoal? O rapaz que morava ali embaixo, certo? Que foi onde me indicou aqui, contou a história do local, certo? Ele tinha um irmão, onde o irmão dele acabou se enforcando em uma árvore que havia ali na frente, que eu filmei já pra vocês aqui, certo? Só que eles cortaram o galho aonde ele se enforcou. É triste a forma que eles contam ali, essa situação, certo? Do rapaz se enforcar, eles têm que ajudar, os olhos todos, e arrancar o cara já morto ali da corda, certo? O próprio irmão. Cara, não foi legal essa história, certo? Eu sempre quis mostrar a casa dele ali embaixo, só que infelizmente ele se mudou e o local foi arrendado para cana, aonde demoliram essa casa de madeira, certo? Voltando aqui para cima sobre a história aqui do local, naquele tempo, quando eu conheci aqui, ele me disse que a própria família tinha assassinado aqui o morador, o pai, porque o cara acabava usando o dinheiro aí das rendas para outras coisas, bababá, bababá. A história não é essa, tá, pessoal? A história não é essa. Eu não sei porque o cara me contou isso, tá? TV, as pessoas aumentam. A história real aqui do local foi o seguinte, pessoal. Havia uma família que morava aqui, sim, nesse local, certo? Que, aliás, aquele pedacinho de casa que tinha aqui, ó. E calma aí, pessoal. Tá sentando umas par de bicho aqui em mim, aqui não é legal. Cara, e caiu pra dentro da roupa. Pera aí. Cara, vocês desculpa aí, tá, pessoal? Tá dentro da roupa aqui ainda. Pera aí. Deve ter sido uma formiga, cara. Você é louco. Tá indo pra todo lado aqui, ó. Tô próximo da árvore aqui, pessoal. E pode ser que venha e caia, sabe? Então, não é legal, não. Aí, ó, formiga. Vou me afastar um pouco aqui, ou talvez seja o lugar aqui, certo? Exatamente aqui nesse local aqui havia um pedaço de casinha de madeira, certo? Aonde vocês vão entender a história agora perfeitamente. Correto? O que acontece, pessoal? Aqui nesse local, certo? Morava uma família. Aonde o filho do dono daqui, certo?
arrumou uma briga num bar que tinha logo ali pra frente, que já não existe mais esse bar também, certo? Ele arrumou uma briga lá no bar. E aí o que acontece? O cara veio de lá pra cá e assassinou o pai dele. Acabou matando o pai aqui. E o filho pegou e matou o cara que matou o pai. Entendeu? Então, aqui nesse lugar aqui morreram duas pessoas, certo? A história que aquele rapaz tinha me dito aqui do lugar é o que acontece. É que o rapaz tinha sido morto pela família e o sangue dele brotava no chão. Fazia higiene, mesmo assim vinha brotar no chão o sangue, certo? Essa parte do sangue eu até acredito que pode ter sido uma procedência aqui do local, certo? Mas os assassinatos aqui foram o seguinte, pessoal, aqui, certo? O rapaz foi brigar lá no bar e o cara veio, matou o pai e o rapaz que brigou acabou matando o cara que matou o pai dele. Então morreram duas pessoas aqui, certo? Foi isso que aconteceu aqui no local. Bom, expliquei para vocês e aquela casinha que tinha aqui, ó, aquela senhora me disse que fazia parte da casa que havia no local. Hoje já está arrendado para uma outra pessoa, aonde pediu para derrubar o que tinha aqui, certo? Mas eu cheguei a filmar aqui, eu entrei aqui no local, certo? Ó, bem aqui, ó, vocês lembram daqui? Certo? Aqui, ó, eu vim andando aqui, ó, que tinha uma casa de madeira, um pedacinho, cara, eu entrava aqui, era terrível. Bem quadradinho assim, virava, tinha uma parte para cá, ó, certo? Cara, foram pancadas os vidros aqui no lugar. Certo? E essa casa está aqui ao lado, aonde eu vou estar gravando dentro para vocês aí, aonde já tiveram muitas manifestações. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vocês lembram aqui, pessoal, quando eu fazia a abertura aqui, ó? Eu fiz a abertura aqui, aqui tinha umas moitas de mato aqui, ó. Cara, cê é louco, era arrepiante. Eu passava no meio delas assim, pra poder chegar aqui próximo à casa. Bom, mas é isso aí. Eu peço licença aqui do local. Aqui havia aquela poltrona, tá, pessoal? Havia aquela poltrona aqui, só um minuto aqui que eu acho que eu não tirei a... Tá me incomodando aqui essa. Bom, havia aquela poltrona aqui no lugar, tá, pessoal? Essa aqui, ó, olha isso. E olha o jeito que tá a posição disso aqui. Rapaz. Uma coisa que eu preciso deixar bem claro para vocês, tá, pessoal? Vou virar a câmera novamente aqui para mim. Espero que esteja me pegando legal aí. O nome do senhor que morava ali, que veio a falecer aqui no local, é seu Joaquim. Opa! Rapaz, não deu tempo de posicionar a câmera na mão.
Hup, hup. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Rapaz. Cara, que cheiro horrível que tá aqui. Aqui eu peço. Opa, olha isso, mano. Cara, olha, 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 olha. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Rapaz, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Opa. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Rapaz do céu, você é louco. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, e olha isso. Olha como é que tá isso. Você é louco. Eu tenho que estar segurando a lanterna na mão, tá, pessoal? Rapaz! Olha isso mexendo, olha isso mexendo. Opa! Escuta, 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 escuta. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Rapaz. Minha nossa. Thank you.
cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Ai, minha nossa. Opa. Ai. Opa, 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 opa. Eu sei que você tá me ouvindo. Cara, eu tô arrepiado, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso enrugado aqui, ó. Olha isso enrugado. Opa! Rapaz, você é louco! Ui! Opa, opa, olha, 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 olha. Rapaz, é o seu Joaquim que está aqui? Cara, olha isso, mano. Existe mais alguém aqui junto? Opa. E olha aqui, pessoal. Olha aqui, eu tava fechado aqui, ó. Olha isso, eu tava fechado aqui, pessoal. Cara, você é louco. Olha isso! Cara, você é louco, pessoal! Alguém puxou aqui, cara! Olha isso, mano. Opa, escuta, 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 escuta. Rapaz, cara, e dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. É isso, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Opa.
É isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sobre